Tome. Aponta pra lá pra mostrar eu acendendo a fogueira, viu? Tá gravando. Deixa eu ver se tá. Tá. Aí, quietinho que eu vou virar a câmera. Bom? Tá? Então quer dizer que ela caiu da escada, não é? O mundo dá voltas, senhora. Se você tiver maldade... Tentar acender a fogueira de Santo Antônio. Não, São Pedro, não. Não me faça rir. Não, São Pedro, né? Ela não caiu. As roupas dela estão todas rasgadas. O rosto dela está cheio de machucados. Ela não caiu. Então, o Daniel com certeza bateu muito nela. Não diga isso. Eu já imaginava. Não parecia que ela tinha caído. Quem sabe o que ela fez na festa para envergonhar o Daniel? Quando você tenta transformar uma empregada em senhora, é isso mesmo que acontece. Está bem, senhora. Boa noite. Tá, tudo bem. Boa noite. Durma bem, querida. Durma bem. Boa noite. Bem? Empurrou aquele plástico de pé. Oi? Empurrou o plástico. Plástico? Tchau, plástico não. Dá pra cobrir alguma coisa. Essa hora da noite tu não passa em falso. Diga aí, se eu não acendo uma fogueira ligeirinho. Então, Segura aí. Ela disse que o Boa é seu marido dela. Contou que você saía sobre o mundo. Vai dormir na minha cama, tá? Eu vou ficar do lado dela. É, João Siqueira gravando, olha. Fogueira de São Pedro, gente. Entardecer, tá bem tardinho aqui, já anoitecendo. A gente acendendo a fogueira. Tá lá. Nossa Senhora, a igrejinha que João fez aqui.